E aí, galera do Cultura da Ação, meu nome é Bárbara e hoje eu tô aqui para falar sobre Millennium, a garota na teia da aranha. Para quem não conhece a saga Millennium, esse é um sequência de origem sueca que teve o seu primeiro filme, Millennium, um homem que não amava as mulheres. E é uma série de livros que teve, na versão sueca, 3 filmes lançados. E teve um remake americano do primeiro filme da série. E esse seria o quarto filme da série, né? Depois da trilogia sueca, viria esse. Esse seria o próximo filme da sequência. Millennium conta a história de uma hacker, a Lisbeth Salander. E ela tem muitas habilidades, né? Ela é super esperta, tem uma habilidade pra luta. E ela tem uma coisa de se vingar de homens que agridem mulheres. Nesse filme, ela é contratada como hacker para roubar um programa que tem o poder de destruir, de fazer um bombardeamento lá mundial. E quem contratou ela foi o próprio cara que criou, desenvolveu o programa. E aí ela faz o roubo de uma agência americana, da NSA, e depois roubam esse programa dela. Vão na casa dela e, bem, enfim, ela quase morre e tudo mais. E aí ela vai pedir ajuda do Mikael, que é um jornalista que ela já se relacionava, né? Ela já tinha, que ela conheceu no primeiro filme, né, da sequência. E ele escreve um livro sobre as histórias com ela, né? Nesse contexto, eles já estão 3 anos sem se ver. E ela procura ele pra tentar descobrir quem são essas pessoas que invadiram a casa dela e roubaram o programa. E aí essa história tem um envolvimento com o passado da Lisbeth, com a irmã dela. No início do filme tem um teaserzinho, elas criança, o pai chama as duas filhas pro quarto e dá a entender que ele vai abusar sexualmente das meninas. E a Lisbeth chega e não. E tenta fugir com a irmã. Pega a irmã e vai pro lado da sacada. Só que a irmã não quer ir com ela. Ela escolhe ficar com o pai. E a Lisbeth pula da varanda e some, vai viver a vida dela. E a irmã tem um contato, continua vivendo com um pai abusivo. E aí ela vira líder de uma organização criminosa. E foi ela que roubou esse programa da Lisbeth. Enfim, aí tem muita história aí. Eu particularmente prefiro a versão, a Lisbeth da versão sueca, né, da Noomi Rapace. E tem umas questões, assim, até eu já pensei em falar um pouco da questão da Lisbeth, fazer um vídeo sobre isso. Se vocês se interessarem, fala aí, porque eu queria desenvolver mais sobre isso. Comparando a versão americana da sueca, comparar a mulher nessas duas versões. Porque, assim, pra mim, aparentemente, a Lisbeth da versão americana, ela é muito mais submissa. Ela tem uma fragilidade maior. E ela faz umas coisas, tipo, pedir autorização pro Mikael pra matar uma pessoa, sabe? Tipo, ela não faria isso. E pequenas coisinhas, sabe? Pequenos atos que mostram, tipo, a superioridade do homem em relação a ela. Uma coisa que eu, assim, me incomodou um pouco, porque o Mikael, ele parece que com o tempo ele rejuvenesceu. Não sei, porque aparentemente pra mim o cara, o ator é muito mais jovem. A atriz que faz a Lisbeth até é um pouco mais velha do que a do primeiro filme, mas me pareceu que o ator é mais jovem do que o Mikael do primeiro filme. Do filme da versão americana. É aquela coisa, né? Filme de ação. Tem até uma coisa que a gente comentou da coisa que parecia que ela é meio um Batman, assim, porque ela usa um carro que parece o Batmóvel, usa uma motona, sabe? Toda vestida de preto, couro. E é muito legal como ela usa a tecnologia sempre pra armar os esquemas, né?
para chegar e pegar o. Ela sempre tá um pouquinho à frente, né? Ela planeja as coisas muito detalhadamente. Mas eu sinto nessa Lisbeth, uma Lisbeth que tem muito mais emoção, assim, que você vê muito mais. Que antes aparecia ela um pouco apática, com aquela coisa séria, meio, né? Nada me toca. Mas eu vejo que, por ser também uma história que envolve o lado pessoal, né, dela, então acho que tem um pouco disso, e tem uma criança também envolvida na história, então eu acho que tem esse lado mais humano, talvez mais amadurecido dela. É isso aí, tô ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado da crítica. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!